estava retrocedendo. O tempo vai passando. O Wasabi vem melhor na luta. Vai mais um. Que porrada! Cara, o Wasabi tá muito agressivo. Logo outro dia agressivo. Já jogou a parte frontal ali do Mamaco. Já tá na arena. E segue a luta aí, porradaria comendo. O Mamaco tentando fugir. O Wasabi pra ganhar algum fôlego pra respirar. Pra pensar no que fazer. Mas tá difícil pra ele. Tá difícil. O Wasabi tem o domínio dessa luta. Mamaco acaba batendo lá no final da arena. Agora sim consegue o hit funcionar. Lá vem de novo o Wasabi pra cima. Segundo os finais. Vem pra tentar buscar mais alguns pedaços do seu adversário. 15 segundos de sobra. O Wasabi é bom e Mamaco pra fora mais uma vez. Ele não para. Ele tá tentando destruir o robô adversário. Tentou dar o hit. Aquele acelerado. 3 segundos de restante. Ele vai empurrando até o final da luta. Que luta, Murilão. Que luta. O Wasabi não deu